galera, aqui é o Adrielson falando e vamos ver qual vai queimar primeiro. Será que é a lã, a folha, a madeira ou o tronco de madeira? Então vamos lá, 3, 2, 1 e... Pronto, tá botando fogo, agora vamos ver qual vai queimar primeiro. Qual vocês acham que vão queimar? Eu acho que vai queimar o tronco de madeira. Vamos ver... A lã tá quase queimando e a lã não vai queimar. O tronco de madeira tá demorando. A madeira normal tá indo bem, né? Tá queimando bem. Vamos ver. E quem acabou foi a folha. Então foi esse vídeo de hoje, galera. E até a próxima. Fui!